Olá, muito boa noite. Hoje nós vamos falar de uma forma de interagir com o nosso meio de uma forma criativa, usando como ferramenta a palavra escrita. Escrever melhor, usar bem as palavras, criar e fortalecer um estilo, quem sabe? Como que as oficinas literárias ajudam nesse sentido? E especialmente as oficinas literárias visando uma ferramenta muito nova que é a internet. É o que nós vamos ver no programa de hoje. Nós estamos recebendo o jornalista, professor da Uniriter, doutor em letras, Marcelo Spalding, e a professora, escritora e também doutora em letras, professora Eliana Mara Chiossi. Não esqueça que você pode participar, ó, facebook.com/cidadaniatve. Você vai lá, curte a nossa página e também interage aqui com a gente. Boa noite, bem-vindos. Boa noite. Eu acho que, Marcelo, essa questão de... Primeiro vamos falar um pouquinho de oficinas literárias. Uhum. Todo mundo que pretende escrever, realmente a oficina literária é o primeiro passo? Quem quer lidar melhor com as palavras, quem quer buscar seu estilo, quem quer se comunicar de alguma forma? Eu costumo dizer que escrever é 5% de talento, 15% de inspiração e 80% de técnica. Agora, não significa que a pessoa tenha que fazer uma oficina para ser uma escritora. Grandes escritores não fizeram oficinas literárias. O talento e a técnica pode surgir com a leitura. Mas quem não tem a técnica? A técnica pode surgir com a leitura atenta. Primeiro de tudo, tem que ser um bom leitor. Agora, a oficina literária, como o Assis Brasil, que é o mestre de todos nós que fazemos oficina, diz, ela é um atalho. A oficina literária ajuda o escritor a perceber o narrador de um texto, a se dar conta de algumas técnicas que sozinho talvez ele não percebesse. Então, a oficina ajuda muito, com certeza, embora a oficina sozinha não forme um escritor e nem um escritor que seja talentoso por si, ele precise da oficina. E o que que tu achas também? Eu acho que a leitura é o ponto principal. Então, eu acho que a oficina ela tem que ser o lugar onde a leitura vai ser revirada, onde a leitura vai ser transformada, onde ela vai ser radicalmente transformada. Porque, inclusive, ler, na verdade, às vezes a gente tem a impressão que eu vou ler mais ou vou ler autores clássicos, vou me aproximar dos clássicos. Esse é um grande preconceito que muitas oficinas de criação literária trouxeram. Eu vou me aproximar dos grandes clássicos. E isso destruiu muitos talentos, que ficaram se sentindo inferiores aos clássicos e que foram para as oficinas para ver o quão eles eram bons, os clássicos, e os alunos eram fracos. Muitas oficinas fizeram mal para os escritores talentosos. Então, lê na sua potência, lê com criatividade, lê para fazer uma, para mexer no texto, sabe, do avesso, para ler de ponta cabeça, lê embaixo d'água. A leitura como uma operação cerebral, a leitura como jogo. Se apropriar disso com liberdade, se apropriar disso com potência. E aí perceber, eu posso ler o texto como eu quero. A leitura me liberta. Eu posso ler poderoso. Então, se eu tenho o poder de ler, eu tenho também o poder de escrever. Primeiro passo. Mas é só lendo que se consegue também lidar bem com as palavras. Perfeito. Mas se eu tiver uma noção de leitura submissa, uma visão de leitor submisso, que fica obediente e serviu ao grande escritor clássico, canônico, gigantesco, maravilhoso, e eu lá botando ele dentro de um altar, como tem um conto do Machado de Assis, que o cara colocava todos os clássicos da música clássica, e ele no piano pequenininho, submisso, ele nunca conseguiu. O homem célebre, né? Não é? Ele nunca conseguiu compor nada igual, porque ele tinha todos os ídolos dele lá, e aquilo ia fazendo ele ficar pequenininho assim. Nunca fez já nada. E muitos professores de oficina fizeram isso. Mas sabe que não é, né? Só de oficina, né? É engraçado que pessoas formadas em letras, em jornalismo, nem sempre escrevem bem. Aliás, pelo contrário, muitos alunos do curso de letras gostariam muito de escrever, mas eles se sentem pequenos diante desses cânones. Sim. Tu atuas na área da comunicação, né? Tu és professor da comunicação ou da letra? Sim, das duas. Fiz as duas faculdades. Uhum. E é interessante que as pessoas da comunicação têm até mais... elas têm mais coragem de publicar do que o pessoal da letras. Porque as pessoas da letras, talvez por essa questão do canônico, do clássico... Eu nunca esqueci quando eu li o Saramago, primeira vez que eu li o Saramago, eu sentei no computador e disse, vou escrever que nem o Saramago. Meu Deus. Foi o dia mais triste da minha Acabou. Vida. Eu desisti, eu larguei de mão. Acabou. Fiquei uma semana sem escrever nenhuma linha. Sim.
até esse momento de entender que nós temos que ter a nossa voz. Pior é quando começa a ler Saramago, não vou conseguir terminar de ler Saramago, aí que vai ser de mim, meu Deus. E é maravilhoso, gente, leiam Saramago, assim, porque realmente... Claro, é ótimo, depois que você atravessa o Rubicão, tem que enfrentar. Até a página 30 ali, vai adiante. Exatamente. Qualquer livro dele. E é interessante que a Helena disse, porque as pessoas associam a leitura como obrigação. Eu sou obrigado a ler, eu leio porque na escola manda eu ler. Gente, ler é um direito. As pessoas têm o direito de ler, elas não têm o dever de ler. Uma ditadura, a primeira coisa que ela vai fazer é proibir a leitura, proibir os livros. Tá, e quantos tipos de... Agora sim, ó, então, lendo, querendo brincar com as palavras, até no sentido mais lúdico, como vocês estão colocando. Quanto às oficinas literárias, quantos tipos existem? Como é que é essa questão hoje de lidar com a internet, oficinas literárias mais nesta área? É, existem muitas oficinas literárias. Tudo começou com algumas instituições de ensino. Então, a PUC tem sua oficina literária, a Uniriter tem oficina literária. E, aos pouquinhos, alguns escritores também criaram suas oficinas. O Charles Kiefer talvez tenha sido um grande exemplo aqui. E hoje vários. A Cíntia Moscovici tem uma oficina literária muito boa. O Caio Ritter ministra oficinas. E aí, no fim das contas, olhando um público do interior que não tem acesso a oficinas porque não pode vir até Porto Alegre, não tinha horário, eu criei uma oficina literária online. Não sei se foi a primeira, mas ela hoje tem muitos alunos do Brasil todo para essa opção de fazer online, né? De mandar o texto via e-mail, eu comento o texto pessoalmente. E eu costumo dizer assim, a oficina literária ela é um ótimo primeiro passo para um escritor. Claro que a oficina literária online ela tem vantagens que a presencial não tem. Mas assim que tu fizeres uma online, é importante fazer uma oficina presencial. É importante ter o contato com o escritor e mais do que isso com a turma. A troca do texto, né, Eliana? Sim. É tão gostoso trocar texto com os colegas, ouvir... Que online é mais... Até e o online, por outro lado, no presencial, as pessoas têm vergonha de expor seus textos, porque elas sabem que vão ser criticadas. E o online, a relação é aluno-professor. Então, eu dedico a ler só aquele texto e dou feedback só daquele texto. São formas complementares. Eu acho que a gente não pode ter preconceito e as pessoas não podem acreditar que as oficinas literárias vão criar um robô. Ah, ele vai me ensinar a escrever de um jeito, eu quero ter o meu estilo. Bobagem. Uma boa oficina literária ensina técnicas. O Assis Brasil dizia que a gente tem que aprender a fazer bolo para depois desaprender a fazer bolo e fazer torta. Mas para fazer a torta tem que saber fazer o bolo. Sim, bolo de morango, bolo de chocolate. Exatamente. Eu já começo pelo desaprender. Eu já corto o caminho porque está tudo tão rápido. E os jovens estão tão apressados, estão com tanta vertigem, com tanta vontade de aprender coisas que sejam fora do tradicional, que para capturar um jovem que está desanimado, eu já vou dizer para ele que eu vou desaprender. Por exemplo, eu pude fazer... na comemoração do aniversário do Mário Quintana, ano passado, na Casa de Cultura, me deram a liberdade de fazer uma oficina que eu criei chamada Desencaixotando Mário, que seria tirar do caixote as obras dele. Uhum. E eu fiz uma espécie de sacrilégio permitido, que foi pegar vários livros do Mário Quintana e recortar. As pessoas, no primeiro dia, queriam me... Não sei. Fisicamente recortar. Fisicamente recortar. E fizemos um ritual de pedir permissão e eu diria, ele está feliz porque nós estamos movimentando a obra dele. Nós vamos fazer poemas para ler no último dia num sarau. E o Fernando Ramos, que organizou todas aquelas atividades. Uhum. E a turma dessa oficina iria mesmo fazer o sarau. Uma curiosidade, turma eram jovens, pessoas mais velhas? Todas as idades. Pessoas muito mais velhas, de 50, 60 anos, e jovens de 17, 20, 30. E as pessoas ficaram, como assim recortar o livro? Eu disse, olha, o livro foi doado pela LPM, podemos recortar à vontade. Não, mas nós vamos recortar... Sim, vamos recortar para formar poemas. E no final, recortaram, formaram poemas, leram os poemas, e foi tudo muito emocionante, porque foi uma desmontagem e montagem criativa e uma apropriação. Valeu. E a autoria, a regra era que a autoria estaria escrita assim, siga o mapa, Mário Quintana. Estaria lá a autoria partilhada do Mário Quintana. E todo mundo depois disse que, assim, que era uma vontade de fazer muitos mais. Então, são caminhos alternativos para estar trabalhando criativamente e dá para fazer com qualquer poeta depois. Uhum. Né? E que um jovem pode fazer e ele não tem timidez, ele não tem que dar satisfação para ninguém. Exato. É uma relação dele. O jovem é mais tímido do que o adulto? Nem um pouco. Não. Nem um pouco, ele já sai cortando. Uma pergunta aqui, ó, da nossa telespectadora, a Jajá de Canoas, ela pergunta
Em que momento que se pode tomar gosto pela leitura? É só quando criança, quando jovem, ou se pode gostar de ler a qualquer momento? Olha, a qualquer momento. Qualquer momento. A qualquer momento. A criança gosta de ler. É curioso que nós vamos às escolas, perguntamos para os pequenos, quem gosta de ler? Todos levantam a mão. E por algum motivo, os alunos na adolescência vão perdendo esse gosto, pelo menos uma parte dessa turma. Pode ser que eles gostem e não digam que gostem por vergonha do colega chamar ele de CDF, de nerd, aquelas coisas todas. E não tem porque a literatura hoje é farta para todos os gostos também. E para todos os públicos, né? Mas, por outro lado, as pessoas, às vezes, quando passam dessa fase escolar, quando elas têm uma vida já um pouco mais equilibrada, elas se descobrem não só apaixonadas pela leitura, como apaixonadas pela escrita, e que elas também têm o direito de escrever. Parece que tem uma geração toda bloqueada com esses clássicos que não quis escrever porque achou que só iluminados escrevessem. E elas descobrem que não, que elas podem sim escrever. É porque eu acho que a pergunta talvez seja, eu não preciso aprender e gostar de escrever primeiro agora de literatura. Talvez eu tenha que gostar de ler, para depois, então, eu entrar no gosto pela literatura. Se eu sou obrigada a gostar de ler primeiro da literatura, talvez isso me afaste. E da clássica, né? E da clássica, pior ainda. Então, né, já que vocês estão falando dos vários livros, hoje uma pessoa chega assim perguntando para vocês como começar a ter gosto pela literatura, por onde eu começo, o que, que eu leio. Depende de cada pessoa, se tem que sentir, como é que... Eu diria que eu tentaria conversar com a pessoa, entender o momento dela e indicaria aquilo que ela tivesse mais próximo dela. Nada a ver com currículo, nada a ver com o que a escola manda, nada a ver com canônico, nada a ver com clássico. Com os que tem são um texto obrigados, lindo, belíssimo, e ele sabe, que é o texto do Ítalo Calvino na apresentação. É um texto que eu recomendo para todo mundo. Por que ler os clássicos? Isso. Porque ele diz assim, resumindo, o clássico é aquele texto que diz o que você quer ouvir, que diz o que fala no teu coração, que diz aquilo que significa mais para você, que te modifica, que te cativa, que te emociona. O clássico é o que vai falar para a tua alma. O clássico é o que é clássico para você. É o que te diz o que você precisa ouvir na hora que você precisa ouvir. Então, é um texto tão lindo, que tira todo o preconceito. E que nunca se esgota. Não é? E, por outro lado, muitas vezes o estudante chega na sala de aula, professor, olha só que legal que eu estou lendo. Ele está lendo Crepúsculo. E a professora diz para ele, isso não é literatura. Isso não pode fazer. O gosto pela leitura surge no Crepúsculo, né, surge no Jô Soares. Eu lembro que com 14 anos eu li Jô Soares. Achei o máximo ler um livro de 300 páginas sem figurinha. E depois, naturalmente, eu fui lendo outras coisas, né? Às vezes o leitor é o professor é um péssimo leitor. Às vezes por causa das leituras obrigatórias. Eu sou de uma geração que tinha que aos 12 anos ler Machado de Assis. Como é que com 12 anos, num aquele momento, tu tinha? Vai mais adiante, começa com os contos, faz de uma outra forma. Tem que negociar. Isso. Tem que negociar. Mas não tinha negociar. Né? Então, talvez isso. Agora, partindo para a criação, assim, voltando um pouquinho essa coisa de criar na internet, hoje os jovens usam muito a internet. Escrevem de todas as maneiras, até quem critique, né? Mas é um tipo de comunicação. Como é que vocês orientam nisso? Na verdade, a questão da linguística, a questão da forma de escrever, dos erros de ortografia, ela é uma questão separada da criatividade. A pessoa ela pode escrever muito bem, ser muito criativa, ter textos coerentes e não ter um domínio exato da norma culta, digamos assim. Isso também acho que a geração quebrou, né? Sim, o escritor não tem que ser um gramático, bem pelo contrário, o escritor tem que dominar a língua de forma criativa. Agora, eu não conheço ninguém que erre muito ortografia e que escreva bem. Porque a pessoa, às vezes, ela reclama que não gosta de ler, mas ela, na escola, não foi ensinada a ler. Ela lê de forma hesitante, ela tem medo do texto. E isso não forma um escritor, porque a pessoa que não consegue ler, ela também não consegue formar frases. Enfim, é importante que ela leia também para poder escrever. A ortografia, ela vem como consequência, né? Ela vem de arrasto. Ela chega depois, ela não importa, libera. Eu lembro muito que na faculdade eu dava aula e usava o dicionário do seu Creyson. E era o que mais ajudava da aula. A apontar para a ortografia usando esse dicionário facilitava muito, porque era uma forma assim... o escrever errado também era difícil. E era um exercício anti-ortografia. É. Né? Mas eu acho que a criatividade... Tem um autor chamado Edvard Bono que propõe uma forma de pensamento lateral, que é pensar as coisas fora da lógica. Né? Como é que eu posso usar uma outra lógica de pensar? Então, por exemplo, todas as pessoas hoje, os jovens, têm celular. O celular tem câmera fotográfica. Fotografar é uma forma de ler o mundo e o professor não usa. O professor quer tirar o celular da mão do aluno. Ele não se alia àquilo. Ao invés de dizer, vai para a rua ler o mundo,
Vai para a rua ler a tua cidade. Se transforma num turista da tua cidade. Lê a tua cidade com o teu celular. Ele pega o celular e demoniza o celular. Isso aqui, você não para de olhar o celular. Por que não fazer assim? Abra os celulares agora e me digam as mensagens de amor que tem aí. Vamos falar do sofrimento amoroso que está lá no amor medieval. Né? Poesia medieval, a coita amorosa, está cheia de mensagem de amor. Não, o professor fica resistindo àquilo que está dentro do mundo do aluno. Então, o celular está cheio de coisas novas, está cheio de mensagens. Cheio de mensagens de casos de amor, às vezes, numa história de amor do próprio aluno que ele já escreveu. Às vezes tem um conto lá dentro que o professor não está aproveitando. Está cheio de criatividade, de briga, de emoção, de coisas engraçadas que ele criaram. Então, acho que é aproveitar, trazer para dentro da sala de aula esse mundo criativo que o aluno já está realizando. Né? Agora a gente fala muito... Por favor, não, só para encerrar, professor, né? Professor isso, professor aquilo. Agora, coitado do professor também, porque tudo é missão do professor. E costuma me perguntar como é que se incentiva a leitura. Se incentiva a leitura com internet, com oficinas, se incentiva a leitura com educação. Se nós não investirmos na educação, se nós não investirmos nos professores, um professor, às vezes, não lê porque ele não pode comprar livro. Porque ele trabalha 60 horas, ganha mal, não tem como comprar livro e se compra, não tem como ler. Então, o investimento é em educação. A educação vai trazer junto a leitura e a escrita por consequência. Ele mesmo vai ter que fazer necessidade, vai ter que ver seu tempo. É. Bom, mas a gente já volta. Tá bom. Nós já voltamos falando mais de oficinas literárias. É só um minutinho, depois do intervalo. Seguimos ao vivo com Cidadania desta sexta-feira, falando sobre oficinas literárias, sobre novas formas de comunicação, de criação do hábito da leitura, afinal de contas. Estão conosco o jornalista, escritor, professor da Uniriter, doutor em letras, Marcelo Spalding, e também a professora e escritora, também doutora em letras, Eliana Mara Chiossi. Gente, vocês estudaram muito, porque quando se vê assim, vocês estudaram, escreveram, a Eliana tem livro, tem um livro tu tens mais de um. Exato. Então, assim, claro que o hábito da leitura para vocês vem. Em sala de aula, como é que foi a experiência de vocês? Eu fui percebendo... O tempo de vocês dar aula. Assim, quando eu dava aula de literatura brasileira, e o tempo inteiro eu via que a grande lacuna que eu encontrava era justamente no aluno como leitor. E quando tu estudavas, era a mesma? Ou teve algum professor que te encaminhou? Tu tem esta... Eu sempre fui faminta por leitura. Eu me alfabetizei sozinha. Eu queria tanto ler que eu fui apressada. E eu achava que era perigoso, que eu estava fazendo algo errado. Então, eu me alfabetizei e não contei para ninguém. E aí, quando eu entrei na sala de aula, na primeira série, a professora descobriu e chegou na cartilha. Eu já estava assim, todo mundo fazendo a garatuja e eu na última página da cartilha. E ela bateu assim, me levou para a diretoria e eu pensei, vou apanhar. Né? E aí me mandou ler, eu lia já o texto final da cartilha e eu passei para a segunda série. Então, eu tive essa experiência e eu nunca mais parei de ler. Então, isso foi muito natural para mim. E quando eu fui, então, alfabetizadora de adultos, eu aí passei a sentir como era difícil para os adultos que não sabiam ler. E aí aquela máxima do Paulo Freire, que para um adulto analfabeto, a caneta pesava, o lápis pesava mais do que a enxada, como isso era sério. Né? Eles tinham muita vergonha, porque eu era menina, dando aula para eles, e eles eram analfabetos e eles tinham vergonha de mim. Então, foi muito importante para mim essa experiência. Ver como para eles não estarem no mundo letrado, envergonhava, mas como eles conseguiam entrar no mundo letrado, era uma vitória, era uma emoção muito grande. Como essa barreira do mundo letrado era uma violência para eles. Então, para mim, foi uma espécie de bandeira. Então, quando eu entrei, me transformei em professora universitária, eu fui percebendo que eu era muito mais responsável e sentia que meus alunos tinham dificuldade para ler, não enquanto literatura, eles tinham dificuldade para ler. Tu também notavas isso, Marcelo? Na verdade, eu tive ótimos professores, não vou citar a Jane Tutiquian, a Márcia Ivana, professores de escola, o Luiz Augusto Fischer, mas me parece que quando eu estava na primeira série,
eu tive uma atividade que era escrever um texto que os colegas fossem personagens. Eu adorei aquilo. Cada colega fazia uma coisa que eu gostaria que eles fizessem, às vezes misturava com bichos. Ou seja, é a escrita criativa na sala de aula. A gente poderia ensinar literatura pensando na produção de literatura e não só pensando no ensino de história ou de teoria da literatura. Então, se os alunos escrevessem mais ficção, por que o aluno no ensino médio tem que escrever só dissertação para vestibular? Ele não pode fazer uma história de ficção? Ele não pode fazer uma história de zumbi, de vampiro? Era uma vez um gato com asas. E deixar que a imaginação também ela surja, até porque o mundo profissional pede isso, né? Uhum. Depois isso vai ser importante. Então, essas conexões todas que depois, sim, tu falavas muito interessante da questão de livros na internet, né? Exato. Que podem ser de uma forma muito diferente, com todas essas conexões que são permitidas na própria internet. É, que nós estávamos conversando de que a literatura na internet, ela não pode ser a literatura que é feita para papel transposta para a internet. Isso é livro digitalizado, não é livro digital. A literatura na internet requer um novo tipo de texto com interatividade, hipermídia, uso de fotos. A Helena comentou usar o celular para fazer fotos, né? Uhum. Os livros do futuro vão ter texto, foto, como os livros infantis hoje têm. Livro infantil hoje tem cheiro, tem figurinha, tem tudo, tem até texto. Uhum. Os livros do futuro, os livros, né, adiante, eles vão trabalhar com uma multilinguagem dentro do mesmo suporte. Até imagem em movimento, sim. Até imagem em movimento, quem sabe até cheiro, uhum, até toque. Quem sabe? Quem sabe. Mas a leitura, a letra, a palavra, na minha opinião, ela vai sempre estar presente. Então as pessoas ficam muito preocupadas, será que o livro vai morrer daqui a 200, 300 anos? Eu não sei se daqui a 200 anos vai morrer o livro. O que eu sei é que a palavra não vai morrer, seja no livro ou seja em outro suporte. Uhum. E aí esse trabalho que tu fazes hoje do Espaço Maria Rita? Eu tenho um grupo de são leitoras, porque o homem que tinha saiu, saiu, ficaram só mulheres, e nós nos encontramos uma vez por mês, é um clube de leitora, né, de leitura. E lemos de literatura em geral, do seu gosto, não tem uma autora que vocês gostam mais? Não, literatura das mais, e eu tento sempre pegar textos muito diferenciados. E nós lemos agora o último livro, que foi muito importante, porque era um livro completamente diferente, foi do Orhan Pamuk, que é o que ganhou o Nobel. O Nobel em 2006. E com o dinheiro do Nobel, ele fez... O Museu da Inocência foi o livro que nós lemos e que faz um trabalho diferente, muito diferente com a palavra, porque ele transformou o livro em museu e a gente não sabe se foi o museu que virou romance ou o romance que virou museu. Então, o leitor é, ao mesmo tempo, o leitor e, ao mesmo tempo, visitante do museu, porque cada objeto da história de amor que ele conta está dentro do museu e lá o museu existe em Istambul, está lá para ser visitado. É a mesma casa que está fotografada, que foi da personagem que está contada. Não é da Mulher de Pedra dele, não? Oi? A Mulher de Pedra não é dele também, não? Não lembro que tinha que também... desse autor? Do Orhan Pamuk? Não tenho certeza. Não tenho, também não lembro, mas é que também traz. Mas é muito interessante, porque é uma experiência com a palavra muito diferenciada, porque ele, na verdade, ele transitou... Então, a ficção saiu da ficção e foi para um lugar físico, que também é um lugar imaginário, e o museu se transforma em palavra, a palavra se transforma em museu. Isso é uma outra experiência que, óbvio, vai levar a leitura, a palavra, para um potencial diferente, mostrando que você pode fazer com a palavra outras coisas. Tanto que tu fazes as tuas oficinas pela internet. Isso. Quem quiser mais informações... Na verdade, tem o site escritacriativa.com.br, as oficinas têm inscrições abertas, então quem quiser hoje se inscrever já começa a ler o material, a enviar, a produzir textos. O diferencial da oficina é que é quase artesanal. Eu fiz o material todo, eu tenho conhecimento de Moodle, então criei o material, criei o ambiente e eu leio pessoalmente cada texto que chega até mim. E são individuais, assim? As pessoas me mandam os textos, eu leio. Individual. Nós temos grupos coletivos de discussão, mas o que as pessoas gostam é que dá para fazer a leitura de texto por texto de cada um dos alunos, e não aquela leitura coletiva en passant. Uhum. Então, se discute um pouquinho sobre narrador, efeito, tempo, espaço, enfim, algumas técnicas importantes. Nossa, obrigada. Obrigada por terem vindo aqui. E o meu trabalho, procure no site da IADES, né? O e-mail é desbloqueiodapalavra@gmail.com. desbloqueiodapalavra@gmail.com. Nossa, muito obrigada. Voltem mais vezes para a gente conversar mais sobre esse tipo de literatura, que é muito bom. E obrigada a você pela sua companhia. Nós lhe desejamos uma boa noite e um bom final de semana. Até segunda-feira.